Mas quando você entende que essa casa que é você precisa ser aberta para que ele entre, a promessa é: entrarei em sua casa. Você precisa permitir, ouvir a voz de Deus, que é o princípio do relacionamento. Entrarei em sua casa e cearei com ele e ele comigo. Então Jesus apenas não vai cear comigo. Eu também irei cear com Jesus. Agora eu faço um convite a você com muito carinho. Jesus, eu te dou louvor. Todos os momentos que você tiver a oportunidade, eita Deus, olhe para ele e diga: eu quero cear com o Senhor. Ele vai sentar do seu lado e vai dizer: fique à vontade. Eu não consigo falar mais. Todas as vezes que você olhar para Jesus, dizer para ele que quer cear com Jesus, ele vai ser o alimento para você, porque ele disse: eu sou o pão da vida. Ele disse: eu sou o pão da vida. Eu sou o pão que desceu do céu. Você quer cear? Eis-me aqui. Você pode se alimentar de mim. Você pode se alimentar da minha carne. Você pode beber do meu sangue. Você pode fazer isso, isso meio que Jesus se entrega para que você possa se alimentar dele, para que você possa de verdade entender que ele é o verdadeiro alimento, que ele é o verdadeiro alimento, que ele é o verdadeiro alimento que gera vida, que gera transformação, que traz libertação, que traz vida. Ele é o verdadeiro alimento que tira você de todo cativeiro, que tira você de toda morte, que tira você de toda dor, que tira você de toda rebelião, que tira você de toda região maligna, que tira você de tudo aquilo que te impede de caminhar e andar com Deus. Ele é o verdadeiro alimento. O alimento que faz com que você seja livre, seja liberto, seja cheio do poder e da unção de Deus.